Quero fazer aqui hoje um react, como chama, né? E sobre o vídeo que vocês vão ver agora do Cariani. E eu não estou aqui para fazer qualquer julgamento sobre o posicionamento nem do Cariani, nem do dentista, né? Agora, o que eu quero fazer é analisar a partir deste vídeo, né, como ponto de entrada para o olhar, né, que nós temos do bruxismo pela ótica da análise bioenergética. Foi diagnosticado um problema na minha carga dentária, que é por conta da musculação. E, dependendo do nível desse problema, eu posso ter todos os meus dentes caindo. Força? Bom, o Dr. Fabiano vai explicar, e é um problema que a musculação traz em todas as pessoas. E que é importante você saber porque tem como prevenir. Ele tá falando que ele tem um risco de perder os dentes por causa da academia, por causa do treino. Sim, o inferior dele tem um desgaste muito grande. Isso é muito comum em atleta. Pô, todos os atletas que a gente atende aqui, a gente percebe um desgaste muito acentuado, uma perda óssea pelo apertamento. Você já viu alguém treinando de boca aberta? O que gera desgaste? O apertamento. Então, provavelmente a gente vai terminar as lentes dele e vai colocar uma placa para ele treinar. Ele vai ter que treinar de placa, senão ele corre de perder os dentes logo. Aquela placa igual de... Ou aquela placa de lutador, ou às vezes a gente coloca uma placa um pouco mais confortável, porque ele vai precisar falar, às vezes é gravação, a gente coloca uma placa como se fosse um Invisalign, uma plaquinha mais leve, que ele vai conseguir falar, conseguir treinar. É muito importante que nós vejamos que quando a gente escuta, alguém como o Cariani, uma personalidade pública, um cara grande, que tem uma voz, que fala e muita gente escuta, dizer que pode perder os dentes por causa da musculação, é claro que isso chama muita atenção, né? E com razão. Clinicamente é possível. O apertamento severo ele vai gerar microfraturas, né, nos dentes, pode gerar uma retração dentária, até a mobilidade dentária pode ser modificada, né? Agora, tem uma camada que às vezes não entra nessa conversa do bruxismo e que é a camada que eu quero trazer aqui. A musculação em si não cria o bruxismo. Ela ativa, sim, uma estrutura emocional e neuromuscular que já existe. É antes da musculação, né? Então, o que a musculação está trazendo ali já existia antes. Não adianta dizer agora, a musculação criou o bruxismo. Por isso que eu estou deixando bem claro aqui que eu não quero entrar no papel do dentista nem do Cariani. Mas, sob a ótica da psicologia corporal, essa estrutura emocional e neuromuscular já existe, é pré-existente. Aí assim, a maioria das pessoas pensa no bruxismo como um problema dental. Os dentistas, naturalmente, focam no desgaste dos dentes, né? Na proteção desse desgaste. Agora, sob a ótica somática, especialmente na bioenergética, o bruxismo ele é um estado do sistema nervoso. E é isso. Esse é o ponto que eu quero trazer aqui. Ele é uma resposta do corpo quando o ciclo de tensão, carga, descarga e relaxamento não se completou. Então, se nós olharmos através da lente do Lowen, por exemplo, o maxilar ele faz parte do anel cervical, responsável pela expressão vocal, pela afirmação, pela descarga ativa da energia que eu tenho. Quando este anel está endurecido, enrijecido, qualquer atividade que aumente a carga, treino, estresse, conflito, faz essa energia subir pela coluna, mas ela não encontra passagem. Então, ela bate no pescoço e para na mandíbula. Por isso que Lowen dizia, a mandíbula é o último freio do nosso impulso. Quando o maxilar aperta involuntariamente, geralmente não é uma tensão muscular só, é uma tensão advinda de uma raiva que está suspensa. É uma expressão que veio e que ficou bloqueada. É um grito que não saiu. O corpo segura o que a pessoa não conseguiu expressar. E a musculação, neste caso, acaba apenas acendendo o que já era uma couraça, digamos assim, pré-existente. Já tinha lá
né, um endereço aonde acionava uma tensão muscular, que nós estamos chamando aqui de couraça, que é onde está estagnada aquela energia com uma memória pré-existente. Se nós observarmos o que Federico Navarro diz sobre isso, ele vai descrever que tem um arco energético que liga a mandíbula à nossa pelvis. E quando a pelvis endurece para conter emoções antigas, medo, humilhação, indignação, repressão, a mandíbula trava como uma ressonância superior. Então olha lá, ó, tive uma história na minha infância, por exemplo, a minha pelvis travou, quando adulto veio um gatilho, a minha pelvis travou, essa energia subiu, cheguei aqui, eu não conseguia expressar e pum, travou, ficou na mandíbula e aqui ficou tenso. Então, todas as histórias de repressão que eu tenho na infância, dos ambientes controladores, de punições, de falta de espaço na escola, na família, a incapacidade de dizer não naqueles ambientes, de ter que ir lá, às vezes é para ir beijar uma pessoa que eu não quero, sabe aquela tia que chega em casa e eu tenho que ir lá e beijar e abraçar, eu não quero, ou quero falar algo na aula e não consigo porque vão zoar. Quer dizer, essa incapacidade de dizer não, ou tem que comer quando estou sem fome, enfim, vai criando esse padrão de ausência de expressão. Agora, no treino de força, tu só pressiona uma estrutura que vem de décadas, não vem do supino que tu está fazendo hoje. Desculpa, mas não vem. Aí os dentistas, né, como o do vídeo trouxe, a placa odontológica. É excelente a plaquinha, eu já usei muito. Para proteger o esmalte é excelente. Para dissipar a força dentária é excelente. Para evitar danos estruturais é excelente. Mas ela não regula o sistema nervoso. Ela não vai flexibilizar o anel cervical, que é o nosso pescoço aqui, ó. E ela não libera nosso padrão emocional que está travando a nossa mandíbula. A placa, ela, pensa assim, ó, a placa ela vai entrar aqui, ela protege, mas ela não muda o padrão. Ela funciona como um amortecedor, mas ela não trata a causa. Se nós pensarmos agora sobre a ótica somática, nós podemos ver alguns padrões que começam a predominar. Então nós temos uma hiperativação simpática, um impulso agressivo que foi contido ao longo do tempo e que hoje está contido. Então o corpo está em estado de ataque, mas ele não ataca. E aí ele começa a tensionar aqui. E claro, quando eu vou fazer a academia, eu entro numa força e aciona este impulso agressivo e acaba mordendo os dentes. Pode acontecer, não é que vai acontecer sempre. Então, nós temos uma alta energia sem uma dissipação. Não vai nem para a ação, nem para a expressão. Fica contido aqui. Essa energia, ela precisa sair para algum lugar. Quando ela não sai, ela vai ser utilizada neste local. E aí ela vai ou somatizar uma doença ou gastar os dentes, como no caso que nós estamos falando. E tem também como um estado predominante uma pelvis retraída, um peito duro, pescoço rígido e o maxilar compensando tudo isso aqui, ó. Então, eu peguei um corpo e aí é típico de pessoas que fazem muita musculação. Cariane, se tu estiveres me ouvindo, eu não estou agora falando exatamente de ti, mas padrões, e aí relatados já pelo Dr. Alexander Lowen, quando ele junto com o John Pierracos desenvolveram a análise bioenergética, trouxeram que quanto mais forte, muscularmente forte o corpo, mais dificuldade de flexibilizar este corpo. Então, nós temos ali uma possibilidade de ter uma estagnação energética. E quando eu tenho uma musculatura muito forte, a pelvis retraída faz com que a energia vá subindo. E se o meu peito está duro, enrijecido, pensa assim, ó, faz academia e vai fazer musculação 2, 3, 4 meses. Não precisa muito, 5, 6 meses.
sem fazer um alongamento devido, já vai ficando mais tenso, né? Já vai ficando mais tenso. E aí vai para fazer uma aula de pilates. Nossa, é um parto, né? Então, a pelvis retraído, peito duro, pescoço rígido, o maxilar vai compensar. Precisa sair de algum lugar essa energia. Para onde é que vai sair? Sai no maxilar. Esses padrões são moldados pela nossa vida emocional, pela nossa história corporal, por anos e anos a fio. Então, para que a gente consiga reduzir o bruxismo, não adianta só colocar a placa. O trabalho passa por alguns pilares. Se nós pensarmos sobre a ótica da bioenergética, eu vou trazer aqui 3 pilares que podem ajudar no bruxismo. O primeiro deles é o grounding, que é o enraizamento. Estabilizar a pelvis, pernas, para a energia poder subir e descer. Nós precisamos sentir que estamos seguros aonde nós estamos. Segundo, flexibilizar o segmento do anel cervical. Este segmento está ligado diretamente a orgulho e inseguranças. Então, seja por orgulho, seja por insegurança, eu vou tracionar o meu pescoço para trás e vou trancar ele aqui, ó. No momento que eu tranco o meu pescoço, eu estou trancando toda a energia que sobe do meu peito, as emoções que estão me atravessando, eu tranco elas aqui, elas não saem. Então eu preciso mobilizar a mandíbula, língua, pescoço, a voz, deixar sair, tá? Então, primeiro pilar ground, segundo pilar flexibilização do segmento cervical. E um terceiro pilar, um ciclo completo de expressão. Eu preciso aprender a expressar novamente. Então, o que é expressar? É permitir que meu som saia, que meu som venha da barriga, que a minha respiração seja plena e fluida e sem esforço. Resgatar a capacidade de vibrar o corpo, de trazer uma descarga consciente de energia. No momento que eu consigo fazer a minha expressão, ter ground e ter uma flexibilização neste segmento, eu começo a reorganizar um padrão. Então, assim, ó, se tu sente que a tua mandíbula aperta sozinha ou percebe que o treino desencadeia algo maior em ti, seja esse bruxismo, é o teu corpo pedindo regulação, não contenção nem mais musculação. Até rimou, né? Eu espero que esse conhecimento aqui tenha te ajudado a olhar com outros olhos para a questão do bruxismo. Se tu passa por isso, minha indicação, mostra este vídeo aqui para o teu dentista. Alguns são céticos, vão dizer, esse cara é maluco, mas tudo bem, faz parte da vida. Busca ajuda de quem entende tanto da parte mecânica quanto da parte emocional e energética. Por isso que eu digo assim, ó, para os meus pacientes, eu te ajudo na emocional e na energética e tu vai na parte mecânica lá com o teu dentista. Não se desconsidera nenhum. Porque quando tu encontra esse fio que liga mandíbula, nervos, energia e a tua história de vida, a vida pode mudar para muito melhor. Beleza? Então isso aqui é um overview, aqui um passant sobre a questão do bruxismo. Eu espero que tenha te ajudado esse vídeo. Fico por aqui. Até o próximo vídeo.